Então, eu vou começar essa oficina de uma forma não muito ortodoxa, assim, porque a minha trajetória com cinema e português como língua adicional, ela tá muito relacionada à minha trajetória de vida. Enfim, eu sempre acho, né, que a gente, todos os nossos trabalhos, enfim, eles se relacionam, não tem como não se relacionar com o que a gente é, com a nossa identidade, né? Então eu acabei me tornando professora de cinema no PPE por conta de trabalhos que eu tinha feito anteriormente, antes de ser professora, antes de fazer letras, antes de tudo, assim, né? Sempre fui artista, bailarina, atriz, e me relacionando com a arte, assim, dessa forma, no palco, nos sets, em gravações. Tive a oportunidade de gravar alguns curtas e comerciais, mais assim, comerciais mesmo, e teatro, balé, dança. E então, sendo artista, eu entrei para letras, continuei um pouco, tive que parar com a arte, porque tive que fazer essa escolha. Em algum momento, assim, não tinha como continuar com ensaios, com gravações e com a vida acadêmica, né, com a vida universitária. Então, tive que fazer uma escolha e acabei ficando na letras, uma escolha muito feliz que eu fiz e me faz muito feliz até hoje. Aí, entrando na letras, passou um tempo, fui fazendo algumas coisas, me formei em letras português e espanhol. Lá, para o final da minha graduação, eu fiz um intercâmbio com uma bolsa para a Argentina, recebi uma bolsa, fui fazer um semestre de experiência de intercâmbio na Universidade Nacional do Litoral, na cidade de Santa Fé, na Argentina. Lá eu tive aula de português, de espanhol para estrangeiros. E aí eu me apaixonei pela questão de dar aula da sua língua para estrangeiros, né? Aquilo para mim foi algo, nossa, por que eu nunca pensei nisso? Dar aula de português para estrangeiros. Aí lá eu tive minha epifania, assim. Aí voltei da Argentina, me inscrevi na disciplina da professora Gabriela Bula, na URGS, de português como língua adicional, seminário, fiz o seminário, fiz a disciplina de português como língua adicional, que era uma eletiva. Aí conversei com a professora Gabriela, disse que eu tinha interesse em participar do PPE, de ser professora no PPE, ser bolsista. E a Gabi, então ela já conhecia também, assim, por conversas, assim, né? A Gabi também se identifica muito com a arte. Aí a Gabi me convidou, então, para ministrar o curso de prática cinematográfica no PPE, que foi a minha primeira experiência, então, como professora do PPE, e ela me convidou justamente por conhecer já esse meu lado artístico e tudo mais. Então, o que eu quero dizer é que muito do que eu aprendi de cinema foi vivendo o cinema como atriz, né? Então, esse foi o meu primeiro aprendizado com cinema. Aí, depois, enquanto eu comecei, né? Quando eu comecei a me tornar professora do Prática Cinematográfica, aí eu fui ler a teoria. Aí eu, bom, então eu preciso estudar um pouco mais para me aperfeiçoar nisso, assim. Aí fui estudando, fui entrando em contato com pessoas que eram pesquisadoras de cinema. Conheci a Luciana Tubelo Caldas, que é idealizadora do cinema popular, que eu super indico para vocês, que é uma iniciativa muito legal, que tem muitos cursos de cinema, todos virtuais agora, né, todos online, que formam espectadores, formam cinéfilos, assim. Então, muita da teoria que eu aprendi foi com ela, assim, e ela também me indicou muita bibliografia, fui estudando. Aí eu entrei no mestrado, agora estou saindo do mestrado, e a minha pesquisa, então, ela trata do curso Prática Cinematográfica, como ele foi sendo desenvolvido ao longo desses anos que eu fui professora, e como eu fui realmente introduzindo a teoria, coisas mais técnicas e filosóficas, teóricas do cinema, junto então com português como língua adicional, né? E aí, nesse sentido, a gente fala que é uma disciplina transdisciplinar, porque não acredito que sejam áreas separadas, assim. Eu acredito que cinema é linguagem, cinema é discurso, assim como o português, né? Então, eu acredito que esteja tudo atrelado e não separado. Não acredito que sejam coisas separadas. Então, eu sou professora dos dois cursos,
que tratam de cinema no PPE, que é o Prática Cinematográfica, e o cinema brasileiro. O Prática Cinematográfica, então, é um curso que os alunos fazem parte de um projeto que tem por objetivo a gravação de um curta-metragem no final do curso, mas ele vai sendo produzido ao longo do curso. Então, para isso, eles se apropriam da linguagem cinematográfica, que é um pouco do que eu vou conversar com vocês hoje, e botam a mão na massa mesmo, assim, eles fazem tudo e, claro, com a minha ajuda também, né? Eu também participo, não acredito que os alunos fazem as coisas sem a participação do professor, né? O professor faz parte, principalmente nesse curso que, a partir de um certo momento, ele é feito muito em trabalho em grupo, assim, não tem como não se envolver. Já fui para gravações nas casas dos alunos e é bem divertido. Então, já participei, já fui até figurante de curtas dos alunos, fui assistente de direção. Geralmente eles me colocam lá nos créditos, em algum lugar eles me colocam, assim, porque não tem como não se envolver, sabe? E é muito bom, assim, muito bom nesse sentido. Então, fui professora de prática cinematográfica e também do cinema brasileiro. O cinema brasileiro é um curso que, a cada aula, exibe um filme e faz, com uma unidade didática, então, a abordagem desse filme. Aí vai, explorar questões, perguntas de leitura, questões de recursos linguísticos também, e promove o debate dos filmes. E o objetivo desse curso, então, é formar o espectador. E do outro, então, formar um produtor de cinema. Essas foram algumas produções dos alunos em 2017, 2017/1, 2017/2, e essas em 2018 e 2019. Bom, eu trouxe aqui algumas asserções para trazer inicialmente para vocês a respeito do que eu venho estudando, assim, sobre cinema. É que antes de começar a estudar sobre cinema, mais assim, lá no início, eu acreditava muito que exibir um filme em sala de aula ou utilizar o cinema era para demonstrar coisas, né? Eu pensava assim, ah, eles podem aprender com o filme, eles podem aprender variações linguísticas, eles podem aprender sotaques, eles podem aprender mais português, eles podem aprender sobre cultura. Mas ao longo dos estudos, né, desses teóricos que eu tenho lido, a minha perspectiva a respeito do cinema mudou, e em sala de aula, né? Cinema em sala de aula mudou. E é um pouco disso que eu falo na minha dissertação, assim, que eu acredito que o cinema, então, deva servir a sala de aula como uma experiência, né? E que, depois de ter lido vários teóricos clássicos, assim, do cinema, o cinema, ele não é para ensinar. O cinema, ele não é, porque ele não é, inicialmente, realidade, né? O cinema é uma obra de arte e, como uma obra de arte, é uma leitura de determinada parte do mundo, de determinada experiência do autor, né? Toda obra de arte é uma experiência do autor. É a perspectiva do autor sobre determinado fator, sobre determinado sentido, né? E acima de tudo, visa a produção de sentido feita pelo autor e atribuída posteriormente, então, pelo espectador, né? O espectador faz junto o filme, o espectador assiste o filme e atribui os seus sentidos ao filme. Então, longe de ser uma representação da realidade, né? Ele é uma experiência que produz sentidos. Então, é a partir disso que eu tento trabalhar o cinema com os meus alunos. E as sessões que me fizeram pensar muito sobre isso é a do professor de cinema que eu indico fortemente, o Ismael Xavier. Indico fortemente todas as obras dele. É que, em entrevista para a revista Educação e Realidade, o professor Ismael Xavier fala que um cinema que educa é um cinema que faz pensar, né? Então, não é um cinema que te diz prontamente as coisas, porque acho que formar um espectador é formar um espectador crítico, que ele atribua sentidos, que ele perceba, né, o que que aquele filme quis demonstrar ou
a partir não só do que o filme quis demonstrar, mas o que ele quer entender com o filme, o que ele quer sentir com o filme, o que o filme provoca nele, né? Porque é isso que a arte faz, a arte te tira do teu lugar de conforto, a arte te provoca. O cinema não é diferente. O Alain Bergala, ele também indica fortemente a obra dele, que é Hipótese Cinema. Ao final, ali nas minhas referências, eu falo um pouco mais sobre ele. Esse livro, então, é um livro justamente que fala sobre. É como se fosse um manual para professores que querem trabalhar com cinema em sala de aula. E ele destaca principalmente que o cinema é uma experiência em relação de alteridade com o outro fílmico, né? Se colocar no lugar do outro filme, com aquele filme. Então, sentir a partir do filme, sentir com o filme. Em relação de experiência, então, o Bergala, ele vai bem no sentido, assim, da minha proposta. Quer dizer, eu vou no sentido da proposta do Bergala, né? Que é realmente produzir o filme. Produzir, nem que seja um quadro do filme, produzir, reproduzir o filme de alguma forma, atuando, gravando, enfim, ele acredita muito que para trabalhar com arte não vale tu só observar a arte. Aí ele diz, faz uma metáfora a respeito de quadros. Um aluno não aprende um quadro sobre um quadro só olhando o quadro. Ele aprende sobre o quadro, sobre aquela arte reproduzindo o quadro. E vai reproduzir do seu jeito, porque ele não é um artista formado. Ele está se formando como sujeito, né? Então ele vai atribuir as suas expectativas, as suas experiências. E ele acredita, então, que com o cinema é a mesma coisa, né? A gente não aprende só sobre cinema só olhando o filme, a gente tem que fazer coisas a respeito do filme. E eu concordo bastante com ele. É nesse sentido que eu trabalho, então, no Prática Cinematográfica e no cinema brasileiro também. O Truffaut, então, crítico de cinema, ele vai falar que a arte cinematográfica só existe por meio de uma traição bem organizada da realidade. Que é isso que a gente vem conversando, né? Ela não é a realidade. É uma traição bem organizada, que te faz sentir, que te faz perceber e que em alguns momentos te faz acreditar naquela realidade fílmica, né? Não podemos esquecer que a realidade fílmica é aquilo que a arte nos mostra. E o Eisenstein, que é muito importante, um filósofo, todos esses são importantes, né? Mas o Eisenstein foi um dos grandes teóricos, assim, do cinema. Então ele fala que a imagem, ela é a produção e o efeito de sentido, certo? Então a imagem, ela não é a realidade, né? A gente vê assim, hoje nós estamos cercados por imagens, principalmente agora, né? Que a gente não tem muito o que fazer a respeito disso, né? Então nós estamos o tempo todo permeados por muitas imagens. E essas imagens, elas não são a realidade, né? Elas são uma reprodução, uma produção daquilo que o produtor daquela imagem quer que seja a realidade, quer demonstrar. Então, acho que é importante pensar isso com o aluno, né? Pensar isso justamente para ir no sentido de formar um espectador crítico. Então, vamos falar um pouquinho sobre linguagem cinematográfica. Eu vou discutir com vocês esses pontos. Bom, só inicialmente, assim, né? Existe bilhões de estudos, assim, teóricos e, enfim, daria para fazer uma oficina apenas sobre um deles, assim, que se a gente fosse aprofundar, ainda assim faltaria tempo, faltaria espaço, porque, né, é todo uma disciplina, né? Um cinema é uma disciplina, é toda uma disciplina, assim, e existem teorias diversas para cada um desses pontos a respeito da linguagem cinematográfica. Então, eu vou ser bem superficial, assim, vou falando, né, a respeito de cada um, de uma forma bem superficial para tentar dar conta de tudo, certo? E ao mesmo tempo mostrar também como que eu abordo nas minhas aulas. Então, a gente vai começar falando de enquadramento, planos e ângulos, que é uma noção de fotografia. Certo? Enfim, alguns teóricos dizem que tem muitas possibilidades de utilizar planos e ângulos, inclusive não seguindo essa metodologia, não seguindo essa linguagem assim
Porque, né, com a câmera em movimento, muitas vezes a gente perde algum desses planos, algum desses enquadramentos. Mas é interessante pensar, de novo, naquilo que o Eisenstein fala, imagem como produção de sentido, é que o cinema, ele é muito planejado, assim, né? E aí, até com os alunos, a gente vê que leva muito tempo, assim, para planejar os planos e ângulos e fazer esses planos e ângulos, né, durante a gravação, assim. E, enfim, esses planos, eles servem não à toa, né? Não, é sempre pensado para produção de sentido, trazendo aquela imagem. Então, por exemplo, o plano aberto, ele é um plano de ambientação. Geralmente, quando o filme está começando, certo? Ele vai começar com um plano aberto para te localizar, para te mostrar onde o filme ele está acontecendo. Então, o plano aberto, se a câmera está distante do objeto, pode ser um plano também que mostra uma paisagem, um pôr do sol, enfim, né? É um plano que vai mostrar muitas coisas, tendo um foco mais aberto e menos fechado em objetos específicos, como dá para ver na foto. Eu não sei se vocês estão conseguindo ver bem aí no Meet. Tá, então o plano médio, ele é um plano de movimentação e posicionamento, então ele vai já partir de uma distância média, ele provavelmente já vai pegar o corpo inteiro dos personagens, do pé à cabeça, um pouco mais, aproximando um pouco mais os personagens ou do objeto que ele quer mostrar. O plano fechado, então, ele vai ser fechado para trazer uma expectativa, assim, uma característica de intimidade, de expressão, certo? Mais intimista, assim. Os documentários usam bastante plano fechado, ele pode ser considerado o close-up, né? Que é conhecido. Então, ele aproxima um pouco mais, ele é basicamente dos ombros até a cabeça, certo? O plano detalhe, então, existe muitos estudos a respeito do plano detalhe, porque o plano detalhe, ele vai mostrar objetos pequenos, ou parte do corpo, enfim, fechado exatamente naquele objeto. Eu cito bastante o exemplo daquele filme, Sociedade dos Poetas Mortos, que é a primeira vez que eu vi o filme, enfim, eu era mais jovem, assim, ainda não havia estudado tanto sobre cinema. Aí, depois de estudar um pouco mais de cinema, eu vi o filme novamente. E aí, isso é muito bom, né? Que a gente vai atribuindo outros sentidos conforme a gente vai se formando, né? Como espectador. E aí, eu já conhecia o que era plano detalhe. E aí, eu percebi, nesse Sociedade dos Poetas Mortos, que tem muito plano detalhe, ou seja, esse plano mostrando apenas um objeto, muito plano detalhe de relógio. Relógio no pulso, relógio de parede, relógio, relógio, relógio. E o filme, ele fala muito sobre o tempo, sobre o carpe diem, sobre aproveitar o tempo. Aí me dei conta, bom, o filme fala muito sobre isso, tem muito esse discurso do tempo, e muitas vezes ele mostra de forma sutil através do plano detalhe. Então, o plano detalhe, ele ajuda com todos os planos, né? Ajuda a construir a narrativa, e o plano detalhe é realmente assim, um detalhe que muitas vezes passa despercebido pelo espectador, mas não é despercebido pelo produtor, né? A gente sempre vai produzir pensando naquilo que a gente quer, naquele efeito que a gente quer produzir no nosso espectador. Então, isso agora que eu tô falando para vocês, percebam os planos detalhes nos próximos filmes que vocês vão ver, que eles fazem essa costura, tá? Eles fazem esse sentido, assim, de. Eles querem produzir esse sentido, então conversam junto com a obra, com o roteiro. Tá, então, o plano geral é também um plano de ambientação, né? Ele vai também mostrar. O cenário completo vai mostrar um pouco mais próximo, certo? Que o plano aberto é um pouquinho mais próximo, certo? Então, o plano de conjunto também é um plano aberto, mas é um pouco mais próximo que o plano geral. E o plano médio, então, como a gente falou, ele mostra a figura inteira, dos pés à cabeça. O plano americano, ele é bem utilizado, assim, mas começou justamente com os westerns, né? Então, mostrando do joelho à cabeça. E ele vai trabalhar, então, a partir desse momento, do joelho até a cabeça. Ele não vai mostrar o pé. Aqui está mostrando a figura sentada, mas pode ser em pé também.
Tá, então, o meio primeiro plano é da cintura para cima, ele não é o americano, que é no joelho, certo? O primeiro plano é o close-up, então, do peito para cima. E o primeiríssimo plano é bem focado mesmo no rosto do personagem. Então, agora falando sobre ângulos. Eu trouxe aqui três ângulos, mas existem mais. Além disso, os planos também, né? Existem mais planos. Que esses que eu mostrei de uma forma bem sutil, assim como eu tava falando para vocês. Ah, muito importante, eu já tava quase esquecendo de falar. Bom, essas questões de plano, ângulo, que eu venho mostrando para vocês, eu aprendi nesse livro aqui, tá? Que é do professor Carlos Gervasi, chama Primeiro Filme. E esse livro está disponível na internet, acesso livre, no site Primeiro Filme do professor Carlos Gervasi. É um livro super didático, super tranquilo, assim. Ele realmente tem o objetivo de trabalhar cinema com adolescentes, que é o que ele fala, né? Então, assim, dá para a gente se apropriar desses conceitos muito facilmente. Ele não é nada teórico, né? Então é bem tranquilo de trabalhar com esse livro, inclusive é bem tranquilo porque tá de graça, né? E todos esses conteúdos que eu tô mostrando para vocês tem na internet também, acesso livre, e depois eu posso colocar o site aqui no chat para vocês, tá? Então, só para trazer que eu acho super importante para a formação de professores assim que querem trabalhar com cinema ter acesso a esse livro. E se tiverem a oportunidade, assim, eu acabei ganhando esse livro, porque eu fiz a oficina com o professor Carlos Gervasi e ele deu o livro para cada professor ao final da oficina. E no final e além disso, no livro também a gente ganhava um DVD que, enfim, poderia mostrar em sala de aula, que tinha várias coisas. O roteiro trabalhado ao longo do curta que ele mostra, é muito legal, assim. Se tiverem a oportunidade quando voltar, né, depois da pandemia, façam a oficina, porque vale muito a pena e também é de graça. Bom, então a respeito de ângulos, existem mais ângulos que esses, mas esses são os principais, os primeiros que surgiram. Então, o ângulo normal é na altura do nível dos olhos da pessoa que está sendo filmada. O plongé, então, significa mergulho em francês. Jéssica, desculpa a pronúncia, que a Jéssica é professora de francês, pessoal. Acho que talvez mais professores aqui podem ser professores de francês ou falantes de francês, enfim, então, perdão minha pronúncia. Bom, então, o plongé significa mergulho e a câmera está acima do nível dos olhos, então a câmera está assim, a câmera de cima para baixo no espectador. E esse plano, o plongé, tá, ele produz um sentido mostrando que o espectador, que o personagem ele está numa posição inferior, certo? Que ele é um personagem submisso, que ele está numa posição inferior. A gente, não sei se todo mundo já viu Parasita, que esse filme que ganhou o Oscar agora, não só ganhou o Oscar, mas um filme maravilhoso que fez muito sucesso, assim, filme coreano. E em muitos momentos eles usam o plongé. Quando mostram os personagens e quando de fato eles estão nessa posição de inferioridade. Inclusive, ele usa o plongé em cenas em escada, certo? Subindo escada, descendo escada, mostrando os personagens nessa posição de inferioridade. E existe também, então, o contra-plongé, que é o contrário. Então, é a câmera de baixo para cima, mostrando o personagem numa posição de superioridade, certo? Então, isso também quer produzir um determinado sentido, né? E há que ter muito cuidado, inclusive, com o plongé e o contra-plongé em documentários, né? Para não diminuir ou aumentar a posição social, referida na obra dos nossos participantes dos documentários. Então, aqui eu vou mostrar um pouco como eu trabalho com enquadramentos, planos e ângulos. Essa é só uma abordagem possível de se fazer, existem muitas. Uma das coisas que eu faço é mostrar
um filme, depois selecionar as cenas do filme, pedir que os alunos reconheçam quais são os planos trabalhados nessas cenas destacadas no material, pedir que também eles conversem sobre o porquê de fazer determinados planos, por que será que aqui nessa figura aqui tem um plano detalhe da pessoa, da personagem, botando fogo em fotos. Por que que é um plano detalhe, né? Por que que não é um plano médio, né? Então, por que que aqui tem um plano geral do Rio de Janeiro? Por que que é um plano de ambientação? Foi quando? Foi em que momento? Ele estava começando o filme, plano de ambientação também era uma transição, né, de uma cena para outra. Aqui tem um avião sendo mostrado num plano aberto. Então, né, peço para que os alunos conversem sobre a produção de sentido trazida, então, por esses planos, enquadramentos, planos e ângulos trabalhados nos filmes. É uma das possibilidades. Outra também é pedir que o aluno reproduza esses planos, reproduza em formato de storyboard, que eu vou conversar com vocês, ou em stop motion, que é aquele filme feito em quadradinhos, né? Feito em várias fotinhas e depois na montagem cola uma foto na outra. Dá para fazer várias coisas com enquadramentos, planos e ângulos, tanto da reflexão sobre a exposição deles nos filmes, sobre a utilização deles nos filmes, os efeitos de sentido que eles trazem no filme, quanto realmente colocar a mão na massa e produzir esses planos e ângulos e trabalhar sobre isso, né? Dá para fazer filmes, dá para fazer desenho, dá para fazer uma sequência de fotos, mil coisas. Bom, sobre direção, então, existe uma escola, né? Muitas teorias sobre direção. O que eu vou falar é basicamente, para não deixar de falar sobre direção, é que na produção cinematográfica, então, a direção pode ser a direção geral, direção da obra, que vai se apropriar do roteiro. Muitas vezes o diretor não é o autor do roteiro, e aí nas produções cinematográficas grandes isso até dá briga, no sentido de tipo, ah, o roteirista não queria tal coisa, não queria tal expressão, não queria tal significação, quando ele escreveu, o diretor se apropriou, e nesse sentido que às vezes dá incompatibilidade. Mas, então, o diretor é quem vai atribuir os mais sentidos que está no roteiro, que ele vai interpretar o roteiro. Muitas vezes o diretor escreve o roteiro, certo? Muitas vezes o diretor escreve junto com o roteirista. E o nome, né, de quem vai de quem vai no, na produção é geralmente do diretor, né? Então, ele é o grande responsável por quem vai atribuir sentidos, quem vai, inclusive, trabalhar a questão de enquadramentos, planos e ângulos, ele que vai escolher junto com o cara, o diretor de fotografia, certo? Então, existem vários núcleos da direção: direção de fotografia, direção de arte, certo? A direção de arte é quem vai trabalhar com o cenário, com os figurinos, com a maquiagem. E isso tudo é conversado no núcleo de direção. Direção de fotografia, então, trabalha com enquadramentos, planos e ângulos, também a questão da iluminação, certo? Então, mais iluminado, menos iluminado, quero de noite, quero uma luz por baixo, quero uma luz por cima, quero uma luz de diversas formas, certo? Então, direção de fotografia, direção geral, direção de arte, e dependendo do tamanho da produção, mais ainda participantes no núcleo de direção, assistente de direção, enfim, certo? No nosso caso, ali na sala de aula, tem, geralmente, tá? O que eu faço? Eu tenho o diretor, ele quase sempre é o diretor de fotografia, muitas vezes não, muitas vezes quem é o diretor de fotografia é justamente quem vai fazer a montagem depois, porque já sabe mais ou menos o que vai fazer na hora de montar, certo? E tem alguém responsável pela direção de arte que não é o mesmo. Geralmente é o que acontece lá com os meus alunos, mas vai do grupo de vocês, né? Então, comentando brevemente sobre direção no livro, esse livro aqui do Gerbasi, ele trabalha bastante sobre direção porque ele é diretor, então ele gosta muito do assunto. Aí tem um pouco mais de teoria sobre isso. Então, produção também, vou falar um pouco rapidinho, só para não deixar passar. Produto não, produtor, desculpa, aqui tá errado. Então, produção pode ser o produtor geral do filme, que é aquelas produtoras lá conhecidas, por exemplo, os filmes hollywoodianos lá, Warner, enfim, né, Marvel, essas produções grandes, assim. Então, produtora, existe a produtora,
Então, produtor executivo, existe também essa profissão, que é quem vai trabalhar com o dinheiro, quem vai conseguir patrocínio, quem vai comprar as coisas, quem vai trabalhar com a parte financeira da obra. E o diretor de produção, então, é quem vai trabalhar com a parte específica de conseguir objetos para obra, conseguir locações para obra. Locação é o lugar onde o filme vai ser gravado, tá? Então, se divide basicamente nesses três aspectos. Então, falando um pouco de roteiro, aqui eu trago para vocês um pouco da formatação do roteiro e indico fortemente para trabalhar com roteiro o filme Saneamento Básico, um filme do Jorge Furtado e um filme gravado, inclusive, aqui no Rio Grande do Sul. Um filme muito legal assim de trabalhar em sala de aula, porque ele tem um lado cômico e divertido, e ao mesmo tempo ele super conversa com a questão do roteiro, certo? Em muitos momentos do filme, porque o filme se trata da produção de um filme, então ele é uma metalinguagem assim. Então, trabalhar roteiro e depois mostrar o filme, ou mostrar o filme e depois trabalhar roteiro, é muito interessante porque atribui mais sentidos mesmo. O aluno pode refletir a partir do que ele viu no filme, certo? Sobre a prática cinematográfica. Então, em muitos momentos do filme, eles conversam mesmo, assim, sobre a produção do roteiro. Por exemplo, no primeiro momento do filme, os personagens falam assim. Estão escrevendo o roteiro, daí a personagem fala, mas como é que você vai filmar o cheiro? Então, né, isso é algo que a gente também discute quando está produzindo o roteiro em sala de aula, que é, não é possível filmar cheiro, não é possível filmar sentimentos, isso são atribuídos, né, na produção, não no roteiro. Então, o roteiro, no roteiro se escreve tudo que é possível de filmar. Então, sentimento não dá para filmar, cheiro não dá para filmar, então tudo que é possível de filmar. E aí essa questão de sentimento é trabalhada no momento da direção, certo? É o diretor que vai dirigir e vai entender como que ele quer que os personagens façam, que os atores façam. Tá, então, a respeito da formatação do roteiro, ele é essa letra aqui, a Courier New 12. No cabeçalho do roteiro, então, primeiramente vai estar se a obra é gravada dia ou noite, tarde não precisa, né, nem madrugada, porque a intenção é mostrar se vai haver luz do dia ou luz da noite. Então, é dia ou noite, externo ou interno, se é a gravação, se a locação, né, locação, o lugar onde é gravado, se a locação ela é na rua ou dentro de algum ambiente, externo, interno, certo? E o lugar. Que lugar? Sala de aula, escola, shopping, enfim, qualquer lugar. Rua, o lugar onde é gravado. Aí depois, então, vai a descrição do lugar e da cena. E as falas, se houver, né? Que as cenas que não tem falas, ops. E as falas ao centro da página e sem travessão. Então, ele fica assim, ó. Esse é um roteiro trabalhado com os meus alunos, e aí esse aqui foi a produção feita pelos meus alunos, é uma partezinha, uma cena do roteiro, certo? Desse filme aqui, amanhã é outro dia. Os filmes estão disponíveis todos no blog do PPE, ao final da oficina eu coloco o endereço para vocês, se vocês quiserem assistir. Bom, então, aqui, como eu falei para vocês no cabeçalho, ó, interno, café, dia. Certo? Há uma discrepância um pouquinho na ordem das coisas aqui, mas então, interno, café, dia, tá? Para mostrar aqui a cena gravada durante o dia, é uma cena interna dentro de uma cafeteria, tá? Numa cafeteria, duas gurias estão sentadas numa mesa bebendo café. À tarde é um horário mais ocupado na cafeteria, com muitas pessoas bebendo, comendo, conversando sobre suas próprias vidas. E Jéssica, aí, quando está apresentando o personagem, letra maiúscula. Primeira vez que se fala do personagem, então, letra maiúscula, e apresenta as características do personagem. Jéssica, 18 anos, magras, com roupas extravagantes, está falando com a amiga Lisa, 18 anos, com maquiagem delicada e roupas elegantes. Tá? E aí, então, aqui, Jéssica, em um tom alterado, usando muitos gestos com a mão. É possível filmar gestos com a mão, certo?
Aí aqui a fala da personagem. Sobre roteiro, então, tem um clássico do Syd Field, que é o Manual do Roteiro, é um livro clássico para quem quer se apropriar sobre roteiro, certo? E esse aqui que eu trago para vocês é o Paradigma de Field, tá? É como o Field fala sobre como é feito um roteiro, basicamente, certo? Um roteiro clássico. Então, os primeiros 30 minutos, isso de um longa, tá, gente? O curta é outra coisa. Mas só para trazer aqui uma pincelada sobre roteiro, que a gente já tem muito mais assunto para falar. Então, nos primeiros 30 minutos do roteiro, ou seja, as primeiras 30 páginas, isso é outra coisa que eu esqueci de contar, cada página escrita de um roteiro é 1 minuto, certo? Então, se o roteiro tem 10 páginas, 10 minutos, o tempo de um curta. Tá? Então, aproximadamente, né? Às vezes foge um pouquinho. Então, primeiro ato é a apresentação dos personagens, do lugar, do conflito, que precisa se resolver na obra, certo? Então, 40, primeiros 30 minutos da apresentação. Lugares, personagens, conflito, que precisa se resolver, que precisa se entender. A partir disso, então, primeiros 15 minutos, segundos, né? Depois dos 30, ponto de virada. Aí mostra então o conflito se desenvolvendo. Gancho 1 nos 45 minutos, como que ainda está sendo desenvolvido esse conflito. Aí aqui a gente já está no segundo ato da confrontação, do conflito tendo reviravoltas, e aí depende, né, do autor. Então, o terceiro ato, aos 90 minutos, é o ponto de virada. Certo? Como os personagens vão estabelecer uma calmaria, certo? Como vão estabelecer já o apaziguamento do conflito se encaminhando para o final. Certo? Quem quiser se aprofundar um pouco mais sobre roteiro, então, Manual do Roteiro de Syd Field, que é o pai do roteiro. Esse é só o paradigma de Field, basicamente mostrando para vocês. Sinopse e storyline. Então, a sinopse que a gente conhece, a sinopse comercial, certo? É um gênero que expressa brevemente o resumo do filme. Aqui é do meu TCC, quem quiser ler também, eu coloquei nas referências no final. Eu faço um breve glossário sobre termos utilizados no cinema, e aí eu retirei do meu próprio trabalho. Quem quiser fazer a leitura, também tem um relato de prática lá, e essas asserções que eu retiro e trago aqui para vocês, que eu cito aqui para vocês, se tratam então do glossário. Existe a sinopse comercial e existe outra sinopse também que se aproxima do gênero argumento do filme, que é um gênero que aí sim vai falar de sentimentos, características mais profundas do personagem, que é o que vai se aproximar mais da literatura, assim, né? Então, trabalha mais aprofundando os sentimentos dos personagens, e essa sinopse muitas vezes é colocada em editais para a fim de angariar fundos para o filme. Então, existe essa sinopse, e a sinopse comercial, que é o que a gente lê atrás dos DVDs, né? Que a gente lê quando a gente vai procurar se a gente quer ver um filme ou não, enfim, existe essa sinopse que a gente conhece, então, que é um breve resumo do filme. Aí eu sempre falo para os alunos, né, sem contar o final, porque muitas vezes na hora de produzir a sinopse é preciso deixar isso claro, que, gente, não contem o final. A sinopse é para o espectador sentir vontade de ver o nosso filme, né? E a storyline, ou logline, então, é o resumo do filme ou da sinopse em duas ou três frases. A gente encontra muito isso no Netflix. Quando o Netflix mostra assim, cada episódio contando em duas, três frases o que que vai ser daquele episódio. Dá para fazer o gancho aí, tentar lembrar. Então, no Netflix tem muito storyline. Aí um jeito que eu trabalho com os meus alunos é mostrando um curta bem curtinho, que ele é utilizado em aula de roteiro mesmo, que se chama Octapod. Então, eu mostro o Octapod para os alunos, ou pode ser qualquer outro curta, qualquer outro filme, certo? Sem mostrar a sinopse, a storyline do filme. Claro, antes disso, os alunos leem sinopse, storyline, aí, enfim, né, do filme que vocês quiserem trazer, mostrando o filme também, que é importante, né, para o aluno entender por que que é aquela sinopse, aquela storyline, se faz sentido com o filme, como que foi trabalhado, certo?
E aí, então, depois eu convido os alunos a produzir uma sinopse, uma storyline desse filme aqui, que é o Octopod, que eu vou mostrar para vocês. Ele tem 2, 3 minutinhos. Tá, me digam se conseguem ver e ouvir. Sim? Sim, Mari, certo. Esse filme aqui, mesmo sendo um super curto, assim, né? Um curto de 2, 3 minutos, 2 minutos e 25. Ele também. Ai, não consigo diminuir agora. Bom, ele também trabalha a questão, né, do roteiro, então, né? Apresentação, conflito, resolução do conflito. Então, dá para ver também esse mesmo paradigma de Field, então, também sendo trabalhado no curta, né? Não só no longa. Aí eu peço que os alunos. Ai, gente. Peraí. Não, deu. Aí eu peço, então, que os alunos produzam a sinopse e a storyline desse filme, porque ele justamente é um filme que ele é trabalhado muito em escolas de roteiro. Eu geralmente trago esse filme, então, para que eles trabalhem produzindo sua sinopse e sua storyline. Então, o storyboard, eu trago aqui o storyboard do filme Os Pássaros, o filme do Hitchcock. Eu mostro aquela cena clássica, geralmente, então, do storyboard, e depois entrego o storyboard para os alunos, certo? Esse é o storyboard produzido para o filme Os Pássaros. Mostro o storyboard, eles acompanham o storyboard olhando a cena do filme, percebendo então que o storyboard, ele é um gênero que ele é feito justamente para já se desenhar os planos, enquadramentos, ângulos que serão gravados, certo? Na hora do filme. Então existe uma coisa, existe uma parte da produção cinematográfica que se chama decupagem. A decupagem se trata então de olhar o roteiro, ler o roteiro e cortar, certo? Cada cena a partir do olhar do produtor, do diretor de fotografia, eles vão olhar e vão selecionar cada plano para cada cena. Lembrando que uma cena pode ter e tem muitos planos. Então eles vão fazer isso, vão olhar aquela cena e pensar em todos os planos que serão gravados, cortar aquela cena, em todos os planos que elas receberão, certo? Essa aqui é uma cena que recebe diversos planos.
Então, a decupagem se trata disso, de olhar o roteiro e separar por planos cada cena, cada plano que será gravado naquela cena. Aí, eles separam aqueles planos, plano detalhe, plano médio, plano nanã, aqueles lá que eu conversei com vocês, e desenham, então, no storyboard. Para que isso acontece, e o storyboard é feito justamente para economizar tempo na hora da filmagem, que filmar leva muito tempo. Então, eles vão ter já pronto um guia dos desenhos, certo? De que eles têm que fazer, que plano que eles têm que gravar e se orientar a partir disso. E esse aqui é um storyboard, então, produzido pelos meus alunos, tá? Então, eles produziram o storyboard de um dos filmes que eles gravaram. Dá para ver aqui os planos, ó. Bem desenhadinho. Não, e assim, eu sempre falo que não precisa ser um super desenhista, né? Para fazer um storyboard, mas acontece assim nas minhas turmas, sempre tem alguém que desenha super bem e é o responsável pelo storyboard. Então, falar um pouco sobre montagem e edição com vocês não é o meu forte, já aviso assim, né? Sei pouco sobre montagem, mas é uma coisa interessante de perceber é que hoje em dia, certo? Nesses últimos tempos, assim, é muito interessante perceber esse fenômeno que sempre tem alguém na sala de aula, independente de onde seja a sala de aula, sempre tem alguém que entende de montagem e edição. Isso é incrível. Talvez seja realmente um fenômeno, né, da tecnologia, assim, trazendo para nós, das redes sociais, enfim, né, hoje em dia, com TikTok, com tudo disponível, vários aplicativos disponíveis, muitos gratuitos e cada vez mais surgindo, sempre tem alguém que entende e que gosta muito de montagem e edição. E eu dou sorte nesse sentido, porque não é o meu forte, entendo basicamente, assim. Então, vou trazer para vocês a primeira teoria de montagem que existiu, assim, dos formalistas russos, que trata do efeito Kuleshov. Então, o Kuleshov criou essa teoria, certo? Antigamente, claro, né? Kuleshov também é antigamente. Mas a primeira teoria de montagem que surgiu foi a teoria do Eisenstein, que era a montagem de atrações, que ele traz a partir do teatro, então, certo? Que a montagem tinha que impressionar o espectador. Então, nesse sentido, muito parecido com o teatro. Aí o Kuleshov, formalista russo, traz essa outra teoria de montagem, que a montagem, na verdade, ela trabalha na subjetividade do espectador. É o espectador que vai atribuir o sentido, certo? Então, a montagem, segundo a teoria do Kuleshov, é A mais B igual a C, e o C é a produção de sentido trazida pelo produtor, então, né, nessa montagem, mas que trabalha diretamente na subjetividade do espectador. É o espectador que vai entender o sentido. Aí eu trago aqui para vocês o que que é o efeito Kuleshov, então, né? Vou abrir aqui. Estão vendo? Sim. Tá, então, primeiro ali. Peraí. Vou voltar rapidinho. É bem rapidinho esse vídeo. Tá, então primeiro ali é vocês podem ver que é só a imagem, né? Então, ó, o prato e o cara olhando pro prato. O cara tá com fome. É o que eu entendo. Então, o dois. Uma criança dormindo e o cara olhando. Pode ser um pai querido olhando pro seu filho. Ou pode ser outra coisa. Uma mulher deitada e o cara olhando para a mulher. Pode ser várias coisas, né? E depois olhando para o prato. E depois olhando pro, depois o cara. Enfim, né? Vai se construindo a história só com as mesmas imagens. E então a produção de sentido é feita, né, na montagem, a fim de conversar com a subjetividade do espectador. Vários sentidos podem ser atribuídos aqui, vários, né? Essa é a minha interpretação. Vocês podem ter outras. Então é isso que o efeito Kuleshov mostra. Se vocês procurarem efeito Kuleshov no YouTube, vocês vão ver várias produções. E é justamente isso, né? Tu trabalha os mesmos planos
certo? As mesmas cenas, e depois tu muda de lugar. Muda a cena de lugar na montagem, muda o plano na montagem e vai produzir outro efeito, outro sentido completamente diferente, dependendo da ordem desse efeito, certo? Dependendo da ordem dessa montagem. Tem uma produção no YouTube que é feita, eu acho que, para até uma escola de cinema, assim, é um trabalho de universitários, enfim, que eles fazem um curta maravilhoso com efeito Kuleshov. Indico para vocês, é um dos mais vistos até do YouTube, depois eu posso, quando tu procura efeito Kuleshov, né, depois eu posso até colocar para vocês. Aí eles mostram também, primeiro, a menina fazendo um suco pro namorado deitado e tal, ela faz um suco para ele e vai deitar. Aí depois, mudando a ordem, parece que ela matou ele com o suco que ela fez, é incrível. Tá, então vou trabalhar com vocês alguns tipos de cortes e transição. Os mais clássicos, assim, utilizados, existem muitos, existe muita teoria, assim, a respeito disso. Trago os mais clássicos, então, o cut-in, certo? É sempre que o plano B, aqui, como vocês podem ver, em enquadramento mais fechado, mostra parte do plano A, certo? Então, assim, plano A tá aberto e fecha, então, pro plano B, mostrando, aproximando de um dos personagens. O pullback, então, o plano B em enquadramento mais aberto, tá? Aqui, enquadramento mais aberto, mostrando os personagens, certo? Mostra o que o plano A já mostrava anteriormente. Então, aqui o plano A, a menina olhando para o casal, se aproximando, a menina olhando para o casal, provavelmente ela não gostou do que ela viu. E aí o plano B, então, afasta e mostra o que, que ela está olhando. Pode ser o contrário também, tá? Pode ser o casal ali namorando e se aproxima dela. Tipo, tchan, não gostei. Tá? Então, o cut away, quando o plano B leva uma imagem que não pertence ao plano A, tá? Então, aqui, o plano B, só o casal, e o plano A, só a mulher olhando. Ela não tá no plano B, como vocês podem ver, né? E aí mostra, então, que... O que, que mostra nesse plano? Ela olhando e tã para onde ela tá olhando. É o cutaway. Então, o cutaway sempre mostra, geralmente, né, a perspectiva do que tá acontecendo em outro plano que não tá no plano A. Acho difícil entender sem mostrar. Então, mostrando aqui. Cutaway aí, né? Ó, o cutaway de novo. Crosscut, então, né, mesclando os dois em transição. Aí nem dá pra perceber onde tá sendo forte, né, gente? Tem
Tem muitos, inclusive, que se chama aqueles... Aquele que ganhou o Oscar, o... Esqueci o... O... Ganhou o Oscar de melhor fotografia, o... 1917. Como é que é o nome daquele plano? Esqueci. Aquele que... Aquele que não tem corte. Ah, vai vir o novo. Mas que muitas vezes ele tem corte. Só que é um corte invisível. Vai vir o novo. Plus, you can't take him underwater. And if you do, they... Tá, vai vir o nome, prometo. Como é que é aquele plano que... É plano sequência. Plano sequência! Ah, obrigada! Muitas vezes, inclusive, tem esses cortes, assim, mínimos, certo? Que ninguém percebe. Tá, então, alguns tipos de transição, então, eu trago aqui um bem clássico, assim, que é o fade in e fade out. Fade in, então, quando some a imagem, vai pro preto. Fade out, então, quando aparece. Aqui eu trago alguns aplicativos gratuitos de edição, tá, pessoal? Alguns se dizem gratuitos e depois tu tem que pagar, mas algumas coisas tu consegue fazer, pelo menos brincar ali no aplicativo de edição com eles sendo gratuitos, certo? E se precisar, aí, enfim, né, aí de alguns outros recursos, tu pode pagar. Esses aqui de baixo, o Adobe Premiere e o Final Cut, eles não são gratuitos. Mas eu trago porque eles são profissionais e utilizados em filmes profissionais, para que vocês conheçam, assim. E esses daqui de cima, então, são gratuitos. Gratuitos, assim, né, até certa medida. Dá para brincar um pouco, assim, dá para salvar o filme, mas ele fica com a marca d'água em alguns deles. Então, o Windows Movie Maker, certo? O Filmora e o Lightworks. Então, trabalhando um pouco sobre gêneros ou subgêneros cinematográficos, essa figura aqui eu retirei do Instagram, do PPE, que é PPE no cinema. Uma das coisas que eu acho interessante comentar também é que o meu trabalho como professora de cinema acaba sendo também um trabalho de curadora, tá? Um trabalho de curadora de filmes, assim. Os alunos acabam me perguntando bastante sobre indicações de filme e acabam se empolgando a ver filmes para comentar comigo. E isso é muito legal, né? Se empolgar e aprimorar seus conhecimentos, assim, né? E isso é muito interessante. O Bacurau, por exemplo, eu não indiquei que os alunos assistissem, porque estava no cinema, enfim, e meus alunos têm bastante problema com legenda, eles gostam muito de ver filme com legenda e tal, em português, né? Filme em português, legenda em português. Aí, como estava no cinema, ainda não tinha saído, não tinha legenda do filme em português, só no momento que o filme é falado em inglês, né? Então, eu não indiquei, mas aconteceu muito legal, assim, muito, muito interessante, um efeito que, durante a disciplina de cinema, todos os meus alunos foram assistir Bacurau e depois vieram comentar comigo, assim, isso foi muito legal. Algo que tu percebe, assim, que os alunos estão se engajando naquela cultura e que é trabalhado na tua disciplina, né? Então, esse Instagram aqui, essa figura aqui é do Instagram do PPE no cinema, onde os alunos têm um momento da disciplina que eu peço para eles assistirem os filmes e fazer a avaliação do filme na página do Instagram. Certo? Aí eu trouxe essa figura para conversar um pouco com vocês a respeito dos gêneros, ou subgêneros, como alguns autores chamam, cinematográficos. Tá? Então, o Nogueira, indico para vocês também os manuais do Luiz Nogueira. Ele tem manual de cinema de diversas coisas, assim. E também é super didático. Se vocês procurarem Luiz Nogueira Manual de Cinema, vocês vão ver muita coisa.
E sobre gêneros cinematográficos, algo que eu utilizo bastante até na minha dissertação, para trabalhar sobre gênero, se aproxima muito, a concepção de gênero cinematográfico se aproxima muito da concepção de gênero do discurso do Bakhtin, no sentido de que ele trata que um gênero não é somente um gênero duro, por exemplo, um drama, não tem só drama. Ele tem um pouco, às vezes, de suspense, um pouco de terror, um pouco de comédia pode ter também. Então, o gênero, ele tem aquela característica de que ele vai se modificando conforme a necessidade da esfera que ele está fazendo parte, certo? Isso é muito interessante. Então, existe o curta-metragem, a média-metragem e o longa-metragem, que são gêneros, né? Também. O Luiz Nogueira vai falar que os gêneros clássicos, então, é ficção, documentário, experimental e animação. E a partir disso, então, existem os outros gêneros. Então, drama, romance, comédia, western e aí por diante. O que eu faço com meus alunos? Ah, eu esqueci de falar sobre montagem, como é que eu trabalho com meus alunos. Com meus alunos sobre montagem, então, eu trabalho justamente no final da gravação. Eu faço uma ilha de montagem com eles, uma ilha com os alunos responsáveis pela montagem. Uns vão montando o filme, outros vão trabalhando na pós-produção, porque a montagem é a pós-produção, né? Então, outros vão trabalhando no cartaz do filme, vão trabalhando na divulgação do filme, na sinopse do filme, na storyline do filme, na trilha sonora que vai ser inserida também já na montagem. Então, é um trabalho que é muito dividido em duplas e eu vou circulando ali por eles para dar uma ajuda para eles, assim. E cada dupla, cada trio, dependendo do tamanho da turma, vai trabalhando na sua função. Outro trabalho que também dá para fazer com montagem é o stop motion. Depois eu posso mostrar um stop motion. Não, não coloquei na apresentação, mas posso mostrar. O stop motion, que é tirar várias fotinhos e fazer a montagem, então, no aplicativo. E aí também dá para trabalhar o efeito Kuleshov nesse momento. Troca de lugar as fotos, vê que sentido tu produz. Certo? Se não tem computador na sala de aula, uma das coisas que eu fiz uma vez foi trazer várias fotos e pedir para eles fazerem como um quebra-cabeça mesmo, colocando as fotos uma do lado da outra, troca as fotos de lugar, vê que efeito produz, pega o celular, vai filmando, tá? Se não tem computador, dá para fazer assim. Ou também, né, dá para fazer com celular e baixar esses aplicativos. O Filmora dá para baixar no celular. Alguns celulares já vêm com a possibilidade de montagem, ou dá para apertar o pause mesmo no celular e ir montando, certo? Dá para fazer muitas coisas. Tecnologia hoje nos ajuda e também nos atrapalha, mas nos ajuda. Gêneros e subgêneros trabalhados no, na sala de aula, como que eu fiz algumas vezes, tá? Eu faço uma discussão com os alunos, pedindo para que eles tragam filmes dos seus países de cada subgênero, cada gênero, tá? Ou filmes preferidos, filmes que eles gostam, para a gente ir discutindo. Essa discussão parece boba, mas ela dá muito pano para manga, assim. É muito legal pedir para que eles tragam então os seus filmes preferidos, porque aí nesse momento tu acaba conhecendo um pouco a subjetividade do aluno. Né? Então, é uma forma também, inclusive, deles se identificarem. E muitas amizades surgem nesse momento, gente. Sério, é incrível. Né? E essa é uma das primeiras aulas, assim. Então, muitas amizades vão surgindo a partir disso também. Eles vão comentando: ai, eu adoro esse filme! Ai, tu gosta desse filme? E vai surgindo coisas, assim. Né? Então, a gente vai conhecendo um pouco mais o aluno também a respeito dos filmes que eles gostam. Eu, nesse momento, trago filmes brasileiros. Porque eu acho que é interessante, né, o professor ser o curador e, enfim, né, fazer um pouco com que os alunos se aproximem dessa parte da cultura. Funções de uma equipe de cinema, então, é importante trabalhar com os alunos quando tu vai trabalhar, né, na prática cinematográfica, mostrando, então, cada função que eles podem assumir no filme e cada função que existe numa superprodução. Certo? Isso é importante mostrar para os alunos, para que eles se apropriem também na hora de gravar. Os meus alunos geralmente fazem mais de uma função por ser uma turma pequena ou por gostar de experimentar várias funções. Isso é interessante também, né? Fazer com que os alunos experimentem vários trabalhos. Então, o Gerbasi vai dividir entre as três mais importantes: roteiro, direção e produção, realmente. E essa é uma das tarefas que eu faço com os meus alunos.
de relacionar outras funções de equipe de cinema com esses três núcleos, que são os três núcleos mais importantes, de roteiro, direção e produção. Então, eles vão olhando as outras funções, por exemplo, direção de fotografia e direção de arte. Pessoal, o que que vocês acham? Qual núcleo vocês acham? Ah, direção. Ah, mas também tem que olhar para o roteiro, né, professora? Tem que olhar para o roteiro. Ah, então também é roteiro. É, também é roteiro. Então, assim, eles vão vendo, nesse momento já, com quem que eles vão trabalhar e o que que eles vão precisar fazer nessa parte. Outra coisa que eu faço também é trazer, que o Gerbasi faz no livro dele, e tem várias coisas na internet também sobre isso, um glossário, assim, falando sobre o que que faz cada uma dessas funções. Aí eles fazem tipo um quebra-cabeça, né? Eu peguei aqui, ai, direção de arte. Eu preciso encontrar quem que tá com o papelzinho que descreve a direção de arte. Aí eles vão circulando na sala de aula, direção de arte. Ah, responsável por cenários, figurinos e maquiagem. Ah, então é contigo, sabe? Dá para fazer assim também. Dá para fazer muita coisa. Bom, agora trabalhando som, trilha sonora e Foley. Bom, o som, então, é todo o barulho que acontece no filme, todo o ruído que acontece no filme, certo? É som. Trilha sonora, então, são as músicas que compõem o filme, e eu acho importante dizer que é por alguma razão, né? Então, é importante prestar atenção na música, eu sempre falo isso para os meus alunos, e o quanto a música muda o efeito de sentido do filme. Muda muito. Então, em relação a isso, vou mostrar para vocês como a música muda o sentido do filme. Acho que ninguém viu esse filme. Tô brincando. Filme pouco conhecido, chamado Rei Leão. Estão vendo? Estão vendo? Sim. Essa não tem som mesmo, depois vai ter. Então, a primeira é trazer um pouco mais de suspense, né, na minha interpretação. E essa é uma certa tristeza, melancolia, eu acho. Essa é mais felizinha, né? Essa parece que algo ruim vai acontecer. Essa parece que eles têm uma missão.
Bom, mostro isso para os alunos, então, para eles perceberem o quanto a música faz com que o filme se altere, né? Com que se atribua sentido ao filme também. E aí, nesse sentido que eu trabalho com os alunos, eu geralmente mostro, então, esse vídeo ou algum outro vídeo dessa sequência, que tem, como vocês podem ver aqui, a hashtag 17, tem vários filmes, vários conhecidos. Eu sempre trago o Rei Leão, porque é um clássico, né? E pode ser que todos os alunos tenham visto. Então, e justamente por eles já conhecerem a música original do filme, né? Daí faz sentido trocar a música. Mas um trabalho que eu faço com os alunos é mostrar uma cena, qualquer cena de um filme disponível, e pedir para que os alunos atribuam outras músicas para aquela cena, certo? Segundo sua criatividade, e pedindo para que eles atribuam outra música, e aí explicando, né? Eu quis atribuir essa música para mostrar que o filme é uma comédia, que o filme é um romance, e isso acontece, é uma coisa bem legal que acontece, assim, uma cena que eu gosto de escolher é justamente a cena dos pássaros. Fica muito interessante trocar a música daquela cena. Ou dá para ser diversas outras cenas. Bom, então o Foley, vou mostrar um pedaço desse vídeo para vocês. O Foley é aqueles barulhos do filme produzidos justamente para representar, então, sons que poderiam ter no filme, mas que muitas vezes eles não são captados, né? Eles não são captados por diversas razões, ou que se requer que seja produzido um efeito de som mais alto ou diferente para aquele filme, por exemplo, o Star Wars, né? Diversos sons do espaço, certo? A gente não tem como gravar sons do espaço, eles não existem, mas a gente não tem acesso, ou não existem, não sei. Então, se produz esses sons em estúdio, são produzidos sons para essas cenas, certo? Então, eu vou mostrar um pouquinho para vocês como que são produzidos esses foleys. E aí é muito interessante, por exemplo, assim, ó, numa cena que, sei lá, uma cena de briga. Tá? Os personagens, os atores não se batem, né? Não existe o som daquela briga. Mas para a cena, ela precisa existir. Ela faz sentido existir um barulho de um soco forte, enfim, né? Ou de outros sons. Aí esses sons, então, são chamados de Foley. Aí vou mostrar para vocês esses vídeos do filme Gladiador, Foley do filme Gladiador. Foley is a craft that goes way back in the vaudeville days. It was invented by a guy named Jack Foley. When they shoot a film, you just have the production and the dialogue. So they're concentrating on the dialogue. So all the sounds throughout the film are lost. So what we do is we go back and recreate those sounds for drama and intensity, make it scary, more intense, or the detail in the film. I saw Foley when I was 16 years old. And I wanted to do that for my career. One of the first films that I apprenticed on was Empire Strikes Back. That one was a landmark for me because that got me motivated to do Foley. So I'm just checking this out, and these are these patented horse hoof things here. And then I'll punch for that grass nurse. Okay. Keep going. And he goes by camera. Cool. Okay. Okay, so I just laid down the horse footsteps, and now I'm gonna lay down the track of the bridle to go with the feet. You're gonna hear it. It won't sound like that, but check out the screen. Keep rolling a full playback with this is horse, bridle, and Hecker horse snorts. We have to cover the film.
Tá, eu vou passar por conta do tempo mesmo, mas depois vocês podem dar uma olhada. Tem muita coisa sobre Foley, é muito interessante. Aí vocês podem me perguntar. E o PLA, onde que ele entra nisso, né? Então, tem diversas possibilidades, eu acredito, de trabalhar com cinema e PLA, né? Então, no meu TCC, eu escrevi que, para além de ser uma experiência artística, né, sendo, então, uma experiência que envolve o trabalho criativo, certo? A produção, a impressão cultural, tanto em tela quanto para a tela, né? Ou seja, tu entrar em contato com a expressão cultural, com alguma impressão cultural e aquilo fazer sentido para ti, ou tu atribuir sentido a partir daquilo, né, na tua vida, em relação à tua subjetividade. Também conhecimento, reconhecimento da cultura brasileira. Mas além disso, né, que eu escrevi no meu TCC, eu acho que é muito importante também a gente pensar que o filme, muitas vezes, tem até uma te na teoria do roteiro, ele se baseia em arquétipos e estereótipos, né? Então, trabalhar isso também, né? Os estereótipos e os arquétipos colocados no filme, né? Então, por que que, quando aparece, então, de repente, uma pessoa, sei lá, correndo no Rio de Janeiro, enfim, né? Por que aquela personagem? O que que ela representa? Enfim, tá? Então, trabalhar também os arquétipos, os estereótipos. Arquétipo, então, é algo que todos nós, né, segundo a teoria do roteiro, todos nós reconhecemos a partir da nossa relação em sociedade, certo? Por exemplo, tem um filme que trabalha bastante isso, a questão de arquétipo e estereótipo, que é o filme Amanda, é um filme francês, recente, acho que é de 2019. E aí o filme, em algum momento, é um filme, né, trabalha, se passa na França, e aí em algum momento a personagem mãe da Amanda vai comer um piquenique no parque, e lá no parque todo mundo é assassinato. Então acontece, não diz no filme, certo? Não fica claro no filme, não é dito houve um atentado terrorista, ou foi um ataque terrorista. Mas fica claro justamente porque nós estamos em contato, né? Nós sabemos que houveram alguns ataques terroristas, houveram alguns atentados na Europa. Então é algo do nosso arquétipo, né? Do nosso conhecimento, assim, certo? E o estereótipo, então, é justamente pegar personagens já trabalhados na cultura popular, tá? E aí, justamente, trabalhar isso, certo? Eu acho que entrar em contato com isso é importante. Outras questões, então, que podem ser exploradas com o filme é noção da variação linguística, justamente presente no filme, né? Trabalhando a partir disso. Então, uma narrativa em português que pode ser compreendida, interpretada e analisada, a fim de que o aluno busque elementos para desenvolver tais competências dentro do idioma, o estudo de gêneros orais públicos, expansão do vocabulário, entre outras. Então, diálogo em português, isso na produção. Antes eu estava falando de assistir o filme, agora na produção. Então, o diálogo em português entre a equipe para definir o argumento, entre o roteiro, enfim, entre outros aspectos do filme. Né, a apropriação de determinada linguagem que os atores irão interpretar quando forem interpretar os personagens. É um trabalho que, então, requer bastante aperfeiçoamento da pronúncia em português. A sistematização de uma narrativa, então, em formato storyboard, certo? Aí eles vão se apropriar da narrativa escrita em português e desenhar o aprendizado e uso de planos que não só em português, mas para a nossa vida como espectadores faz muito sentido, né? Muitos alunos vêm me relatar no final da disciplina que eles aprenderam a ver filme de forma diferente. Isso para mim é muito incrível. O envolvimento, então, em trabalho em equipe, inversão de papéis de sujeito consumidor para sujeito produtor de cinema, né? Imprimindo suas ideias, criações e vontade de expressar um filme. Acho que isso é interessante de pensar a respeito de trabalhar com arte, né? Que arte é sempre um trabalho criativo. Então, é sempre um trabalho que vai mexer com a sensibilidade dos alunos. Certo? E isso é muito importante de ver, assim, mexendo com a sensibilidade dos alunos, ao mesmo tempo que mexe com a sensibilidade do professor.
E não há como não se envolver, assim, né? E a partir do momento que tu trabalha com arte, colocando a arte na vida dos alunos, eles vão se expondo e vão entrando em contato com aquelas experiências, isso vai se tornando uma experiência coletiva, não há como não, certo? Então é um trabalho de envolvimento com criatividade e experiência, isso mexe muito com a sensibilidade deles e com a nossa. Então, além do PLA, além disso que eu estava falando, né? Então, outras questões a respeito de PLA são gêneros do discurso que podem ser trabalhados com cinema. Então, filme sendo longa, curta, documentário, trailer do filme, resenha crítica. Se quer que o aluno escreva resenha crítica, também é interessante mostrar resenhas críticas escritas sobre os filmes, avaliação de filmes, sinopse, storyline, relato de visita a cinemas em Porto Alegre, que é algo que eu faço quando dá, né? Com os meus alunos, a gente visita cinemas de rua, o Capitólio, os cinebancários, enfim, vários possíveis de se visitar em Porto Alegre. Eles visitam esses cinemas de rua, que eu acho super interessante, assim, eu acho que é algo bem cultural, nada contra cinema de shopping, eu gosto bastante, mas eu acho que é algo a se preservar, a se valorizar, e é outra experiência, assim, né? Então a gente faz a visita aos cinemas de rua de Porto Alegre, depois eles produzem um relato de visita e a gente publica, tem alguns publicados já no blog do Pepe. Então, cartaz também é um gênero de consumo e produção, stop motion, fotos, roteiro, storyboard, trilha sonora. Bom, aí aqui eu trago uma unidade didática trabalhada na minha sala de aula a respeito de documentário, certo? Então, não sei se está possível de ver assim para vocês, tá bom? Se vocês querem que eu aumente, posso aumentar. Se puder aumentar um pouquinho, Mari. Eu vou aumentar. Me diz se deu certo, que eu dei um control mais aqui. Não foi? Ou foi? Não? Não, ainda não. Ah, se não for, eu vou mostrar a apostila, que eu acho que é possível também. Eu acho que vocês conseguem ver melhor. Eu vou ver aqui se eu consigo mostrar a apostila. Foi? Não? Peraí, eu vou parar aqui. Depois eu volto. Exibir aqui. E eu vou apresentar, eu acho, a tela inteira. Acho que é melhor. Aí eu consigo mostrar a apostila. Agora vocês veem a minha apostila? Sim, agora entrou. Tá. Então, esse material foi produzido por mim, pela Nanda Hilgert, minha colega e grande parceira, com quem eu muito aprendi. Tá, então, começa assim essa unidade, perguntando quais gêneros cinematográficos o aluno conhece, e aí depois qual ele gosta mais, citar um filme desse gênero. Aí a gente retira a citação de um texto do François Truffaut, que diz: acredito firmemente que devemos rejeitar qualquer hierarquia de gêneros e considerar que cultural é simplesmente tudo que nos agrada, distrai, interessa, ajuda a ver. Ou seja, aquele aluno que gosta muito de um gênero, sei lá, considerado não cult, que tá tudo bem, que é dele, que faz parte da subjetividade dele, que tá tudo certo, que não existe uma hierarquia entre gêneros. Aí depois a gente pergunta, né? Você acredita que existe uma hierarquia entre gêneros? Ou seja, alguns considerados melhores que outros? Você concorda com o Truffaut que devemos quebrar com hierarquia de gênero? Por quê? Aí rola uma discussão legal com os alunos. Aí depois, então, uma das discussões mais importantes dentro da história do cinema são as relações entre realidade, verdade, documento, ficção, experiência. Porque os alunos vêm com uma ideia de que, bom, tá, tudo bem, filme não é realidade, mas documentário é, né, professora? Mas não é, né? O documentário também não é a realidade. O documentário é a perspectiva do autor a respeito de determinada situação, de determinado momento, de determinada pessoa. É uma perspectiva do autor. É um trabalho de produção, é uma arte, né? Então, é a perspectiva de alguém contando uma história, certo? Então, também não é a realidade, né? Aí, há também no meu TCC um relato tem um filme do Kleber Mendonça Filho, que é o mesmo diretor do Bacurau, do Aquarius, do Som ao Redor, que é um filme chamado Recife Frio. É um filme que brinca com a linguagem de documentário. Trazendo a história de que caiu um meteoro no Recife e ficou frio no Recife. E aí, ficando frio no Recife, é uma baita crítica social, assim, o filme.
E eu mostrei para os alunos de 2017, mostrei, e eles super acreditaram. Nossa, que interessante, professora. Eu achei que Recife era calor, que não fazia frio no Recife, não sabia dessa história. E vários comentários a respeito disso. Aí depois eu conto que, na verdade, aquilo não aconteceu, que aquele filme não é um documentário. É uma ficção brincando com a linguagem de documentário. Ai, ficaram loucos comigo. Disseram que não pode. Tentaram arrumar vários argumentos para me dizer que o filme não poderia existir, porque ele engana as pessoas. Incrível, né? Aí eu olho, gente, quantos filmes vocês veem aí? Ah, porque não pode existir, professora, porque vai contra a ética e a moral dizer que as pessoas morreram, mas elas não morreram. Falei, gente, quantos filmes vocês veem aí que destrói toda a humanidade? E vocês não falam nada. Ah, então, aí, enfim, né? Tudo isso porque se sentiram traídos pela imagem. É porque a imagem mostrou uma coisa para eles que eles acreditaram fortemente. E isso vai muito ao encontro do que a gente está falando, né? Que filme é experiência e que essa questão da imagem, né? Que a gente está sempre permeado por imagem, mas que a imagem não é a realidade, né? É uma determinada, um determinado recorte de determinado momento e que existe muita coisa por trás daquela imagem. Então, aí sobre documentário, então a gente assiste uma entrevista com o João Moreira Salles, que é um dos grandes documentaristas brasileiros. Aí ele fala sobre informação versus experiência, né? Que o documentário, então, quando ele é muita informação, ele mata, né, a experiência. Então aí ele fala, aí a gente destaca algumas frases do João Moreira Salles falando sobre que mata o documentário é a notícia, a experiência já é exatamente o oposto da notícia. A experiência da narração desaparece por causa da informação. O documentário não serve para informar. O documentário serve a si mesmo. A única obrigação do documentarista é alargar as fronteiras do documentário. Aí, nesse sentido, eu me lembro também do documentário feito pela Petra Costa esse ano passado. Surgiu muitas questões a respeito, né, de que, ah, não é verdade, é verdade, não é verdade, não é verdade. E a questão do documentário é que não é dizer se é verdade ou se é verdade. Né? É a perspectiva da Petra falando sobre o impeachment, enfim, né? E se é verdade, se não é verdade, não é essa a questão. A questão é toda a obra que ela fez. Enfim. Então a gente pergunta: as frases acima foram ditas pelo João Moreira Salles no vídeo que assistimos. Qual a sua opinião sobre essa visão de documentário exposta pelo autor, pelo diretor, que você entende por experiência? Agora vamos assistir um trecho do documentário que João Moreira Salles cita na entrevista, que é um documentário, então, falando sobre Guiomar Novais. Aí eles estão, né, falando com o Nelson Freire no documentário sobre a Guiomar Novais. Daí, quando ele vai falar sobre a Guiomar Novais, é uma cena muito incrível, assim, porque em vez dele dizer, ah, Guiomar Novais foi tarará e fez tarará, ele fala o seguinte: a Guiomar Novais, e põe uma música para tocar. E chora, e se emociona com a música. Então, é experiência, né? Muita experiência, assim. Aí depois de assistir essa cena, então a gente pergunta o que podemos dizer sobre a relação de Nelson Freire com o Guiomar Novais, né? Que é uma cena que não diz nada, mas diz muito. Então, não diz nada em termos, né, falados, assim, mas diz muito em termos sentidos. Você acredita que essa cena mostra uma experiência? Por quê? João Moreira Salles cita o estudioso Walter Benjamin no vídeo. Leia uma situação retirada do texto O Narrador. A cada manhã do Benjamin. A cada manhã recebemos notícias de todo mundo. E, no entanto, somos pobres em histórias surpreendentes. A razão para tal é que todos os fatos já nos chegam impregnados de explicações. Em outras palavras, quase nada do que acontece é favorável à narrativa. E quase tudo beneficia a informação. Metade da arte narrativa está em, ao comunicar uma história, evitar explicações. Então, de que forma essa situação se relaciona com a fala do João Moreira Salles? E aí a gente assiste um documentário que a cada ano eu mudo, justamente para trazer coisas novas assim e atuais para os alunos. Nessa versão eu trouxe o Laerte, que eu não sei mais se está no Netflix ou não, tomara que sim, porque é bem legal esse documentário. E aí depois, então, durante a exibição do documentário, isso eu faço, tá, pessoal, algumas tarefas que é para fazer durante, antes e depois. Então, essa é para fazer durante o documentário, tentar relacionar as noções de experiência e notícia que a gente estuda,
anteriormente com as falas, né, exibidas no filme, que a gente estuda lá com o João Moreira Salles, aí a gente pede para que eles façam aqui, então, relação entre experiência e notícia mostrada no documentário, compartilhar com os colegas algumas cenas que eles anotaram nessas colunas, aí sobre o filme, então, de que forma conseguimos entender o tema central logo no início do filme, existe alguma explicação, como somos introduzidos, se existe explicação ou se não precisa de explicação, né, como fala o Benjamin. Então, Laerte utiliza algumas expressões como zona, casa regular, provisório eterno, quando se refere à sua casa, de que forma podemos perceber a relação da casa com o corpo, e aí isso tem a ver com o filme, né, que é muito falado no filme, que é muito, muito trabalhado essa questão do corpo e da casa, assim. Você acha que a história é contada de forma linear, por quê? Então, leia abaixo, o documentário é da Eliane Brum, né? Então, leia abaixo o texto da Eliane Brum, autora e diretora do documentário, que aparece nas cenas entrevistando, conversando com Laerte. Aí, essa entrevista fala, esse texto fala, então, Laertar-se é verbo, ao mesmo tempo que impele ao movimento como um imperativo de vida, se volta para si, numa interrogação persistente. Aí, eu destaquei algumas falas, né? Algumas expressões da entrevista, não vou ler toda que a gente está sem tempo. Então, leia novamente as frases sublinhadas. A autora utiliza metáforas referentes ao verbo criado por ela, laertar-se, para justificar o modo e a pessoa em que o tempo é conjugado no filme, de que modo a pessoa se trata, que outro verbo, modo, pessoa você utilizaria, analisando esse documentário, o que você considera que aprendeu sobre como iniciar, o que dizer, como e quando finalizar. Isso é importante falar também, pessoal, que para além disso que eu faço, também sempre dá para fazer perguntas de leitura a respeito do filme, né? Sempre é possível, então, fazer novas perguntas de leitura, retirar do texto, tirar... enfim, alguma fala, retirar alguma fala, pedir que os alunos observem aquela fala, fazer perguntas a respeito de recursos linguísticos mesmo, daquela fala, enfim, né? Eu queria passar um filme para vocês, feito pelos meus alunos, mas agora está na hora da tarefa e de eu responder as perguntas de vocês. Mas fiquem à vontade para assistir o filme, está disponível lá no blog do PPE. Então, a partir do que você aprendeu nessa oficina, como você poderia utilizar a linguagem cinematográfica em suas aulas? Utilize um dos conceitos aprendidos para elaborar uma tarefa pensando em sua disciplina. Pode ser só comentando mesmo, tá? Depois a gente faz um brainstorm, pode ser, ou uma roda de conversa aqui para vocês me contarem como vocês poderiam trabalhar isso na disciplina de vocês, o que vocês pensaram, como vocês fariam. E aí agora eu respondo as perguntas. Dina, quer mediar essa parte? Sim. Dando uma olhadinha aqui no chat, eu vi que a Ana Leite fez um relato muito bacana de uma prática que ela fez. Ana, tu quer contar um pouquinho pra gente, ligar o microfone e contar para Mariana, como foi essa experiência com o cinema? Ah, com a Abby! Ai, eu adoro esse filme! Temos aqui uma... A Ana já vai falar, hein? Enquanto isso eu vou falando a pergunta da Cláudia. Mariana, sobre as aulas de PLA... Primeira pergunta, quais filmes tu já usou para trabalhar variação linguística? Dois, tu chega a fazer discussão com os alunos sobre os estereótipos da cultura brasileira representados em muitos filmes? Se sim, conte um pouco. Sim, sobre variação linguística dá para trabalhar todos os filmes, né? Porque sempre, né? Um filme é trabalhado em algum lugar, sempre tem atores falando, então sempre há variação linguística. Eu acho legal trazer aquele filme, O Homem que Copiava, porque não é um gaúcho fazendo um gaúcho, né? O Lázaro Ramos.
Mas é interessante também trabalhar vários outros, assim. Alguns dos alunos ficam, ai, mas eu não entendo, ai, mas é difícil de entender esse sotaque, é difícil de entender essa variação, tipo o clássico, o Alto da Compadecida, que eu acho que é impossível não passar. Eu acho que tem que passar, assim, né? É um clássico e, em geral, assim, dá muita discussão. Faço a comparação com o teatro, faço a comparação com os atos, assim, né? Do filme, ato 1, ato 2, ato 3, com a comparação do que seria no teatro, então, ato 1, ato 2, ato 3. Não, nunca fiz a leitura do Auto da Compadecida, mas é interessante, já me deram essa sugestão também. Acho importante pensar que a variação linguística, na verdade, não é só aquilo que é o diferente do nosso olhar, né? Não é aquilo que difere do que a gente está acostumado a assistir, mas aquilo que está muito próximo a nós também, né? Então, sempre é importante trabalhar a variação linguística, e algumas coisas que dá para fazer também é buscar expressões idiomáticas ditas no filme, expressões idiomáticas, trazer de volta para a cena, fazer essa comparação, e tentar buscar também outros sinônimos do que os alunos, muitos alunos, principalmente os chineses, assim, lá do PPE, eles adoram trabalhar com sinônimos. Então, dá para buscar outras expressões que poderiam ser ditas no lugar daquelas, fazer esse recorte da cena, dá para também passar o filme pausando, né, e aí voltar para determinada cena, tá, e essa expressão aqui, o que você diria? Como que você falaria se não usasse uma expressão idiomática, de forma mais formal, ou, né, usando outro sinônimo? Sobre os estereótipos da cultura brasileira, sim, é muito importante, assim, acho que isso tem que trabalhar sempre, né, um dos filmes que eu gosto muito, mas que eu acho que saiu do Netflix. Ai, essa é a minha bronca com as coisas, assim. Que aí tem que ir para a locadora, porque o que acontece? A questão da legenda, né? Eu acho que essa coisa, assim, da alteridade, de se colocar no lugar do outro, assim. Eu, agora estudando inglês, assim, minha professora, minha amiga e professora, Bruna, me pede para ver filmes em inglês. Tá? E aí eu não consigo ver filmes em inglês sem legenda. Então, eu me coloco no lugar dos alunos nesse sentido e sempre passo filme com legenda. Sei que a vida não acontece com legenda, né? Que muitas vezes eles vão ver filme no cinema ou até na televisão, Globo da Vida, sei lá, ou YouTube, enfim, e não vai ter legenda, né? Mas para que eles trabalhem bem na sala de aula, eu prefiro trazer a legenda justamente para se apropriar de coisas que eu vou trabalhar depois, não tem jeito. E o Netflix sempre tem a legenda em português. E aí, às vezes, o filme sai do Netflix, mas aí, enfim, tem que ir atrás de locadora. Um filme que eu gosto muito, muito mesmo, é O Besouro. Não sei se vocês já ouviram falar. O Besouro, e eu acho que a questão de estereótipos também pode ser trabalhada já no próprio filme, né? Um filme mais independente, um filme menos independente, já traz também esse outro olhar, né, de filmes mais populares, menos populares, e por que que isso é assim. O Besouro, então, vai falar sobre, sim, Besouro, ele vai falar, então, sobre capoeira, sobre escravidão, sobre racismo e sobre religiões de matriz africana. Isso é muito legal no filme, assim, e o filme é todo construído na perspectiva da jornada do herói, sendo o herói, então, o Besouro. E aparecem várias entidades, assim, da religião de matriz africana, então, aparecem várias entidades no filme, como heróis, como personagens importantes, assim, e é discutido no filme, claro, é mostrado no filme, assim, a partir da história do Besouro, que depois virou uma lenda, enfim, né? E aí fala um pouco da capoeira também como patrimônio cultural, e é muito, muito importante trazer essa discussão, assim, né, e ver como é representada no filme, mas também como ela se reflete na nossa sociedade, né, e aí escutando os alunos também, pedindo para que eles, a partir das tarefas, então, se coloquem a partir dessa experiência, assim, suas impressões.
Enfim, sobre estereótipos, então, acho que dá para a gente pegar diversos filmes e pegar o personagem e mostrar o que, que ele representa, né? Que parte da nossa sociedade ele representa, se a gente concorda com essa abordagem, se a gente não concorda, né? E aí tem várias possibilidades, né? Eu gosto muito de filmes que trazem a discussão assim e que incomodam. Tem um filme que incomoda muito, que é O Cheiro do Ralo. Não sei se alguém quer comentar sobre esse filme. Esse filme tira os alunos do sério. Assim, e isso é bom assim de fazer, porque justamente estão esperando algo assim, e muitos autores até falam sobre o filme ser usado para apaziguar, para tranquilizar, como recurso lúdico, didático. Não concordo que não seja, mas O Cheiro do Ralo, ele é total uma provocação, assim, né? Ele vai falar justamente sobre aquilo que ninguém quer falar, que é sobre o nosso lado podre, o nosso lado sujo, o nosso lado que a gente não mostra, e O Cheiro do Ralo mostra. Assista. Outro filme também que eu gosto, que eu até tenho aqui, mas não vou pegar. Depois eu pego. É o Heleno. O Heleno, ele é um filme com Rodrigo Santoro. E eu adoro todos os filmes com o Rodrigo Santoro, achei ele um excelente ator, acho que ele se entrega muito, assim. O Heleno, então, quando eu faço a proposta inicial do cinema brasileiro, eu falo que o Heleno trata do futebol. Aí os alunos já vão pensar que é alguém muito bem-sucedido no futebol, não sei o que eles podem pensar, mas podem pensar aquele clichêzão do futebol, e Brasil, futebol, futebol é Brasil. E aí o Heleno, na verdade, é um filme super profundo. Ele trata do Heleno de Freitas, então, que foi um jogador do Botafogo, antes de Pelé, assim, acho que década de 50, 40, por aí. O Heleno, ele era um cara que era muito impulsivo, que vivia de sua imagem. Então, é um filme profundo, é um filme preto e branco, justamente para fazer uma homenagem ao Botafogo, depois o diretor fala, e também para trabalhar, né, a época do cinema, né? A arte de acordo com a época do cinema, isso eu acho muito bonito. Também para trabalhar a questão da imagem, né? O filme fala muito sobre uma pessoa viver da sua imagem. E o Heleno foi um grande astro do futebol brasileiro que viveu da sua imagem, que bebeu da sua imagem, assim, nesse sentido, se beneficiando pelo que a mídia falava dele. E após um certo momento de sua carreira, quando ele começa a decair, a mídia vai falando também e trazendo outra imagem de Heleno. Uma imagem, né, super colocando ele para baixo, como decadente, como alguém que estava se jogando às drogas. Ele teve sífilis, e a sífilis na época, né, era uma doença que matava, e ele foi para um centro de reabilitação, porque usava droga. Ele, na verdade, não usava droga, mas ele bebia muito. Ele era alcoólatra, dependente químico, né? E aí, trata, então, tem a primeira cena do filme é o Heleno comendo as suas reportagens, como forma de fazer com que aquilo entre para ele, se apropriar daquilo, sabe? Então, isso é interessante de mostrar também quando os alunos vão pensando que o filme que trabalha com futebol, vai trabalhar, futebol, filme do Pelé, sei lá, filme que vai mostrar alguém sendo super bem-sucedido, porque, talvez tenha sido início difícil na carreira, mas ele foi bem sucedido e aí virou milionário. Não, esse filme vai falar o contrário, como a mídia, né, fez com que o cara e a mídia e a dependência química e a relação com a imagem, enfim. Então isso é legal de trabalhar também, né, quebrar a perspectiva com o estereótipo já esperado, assim. Dá para fazer muita coisa. Perfeito. Ana, se tu quiser fazer o teu relato agora para gente. Ok, bom dia. Tá dando para ouvir direitinho? Bom dia, sim. Ah, que eu estava em um local barulhento. Então, aqui eu estou monitora atualmente no curso do Pré-PEC-G, no Profici da UFBA, tá? E é muito afeto, né? Envolvido. E nesse contexto de pandemia, em que todos, né, todas estamos isolados, então filme, música, teatro, acontece muito.
E nós estamos em dezembro, né? E eles já estão assim, é bem autônomos, então não pedem muito mais indicação de filmes. Eles mesmos já procuram, já disponibilizam no nosso grupo e eles dão relato. Nós trabalhamos com um projeto, né, sobre cinema brasileiro, mais ou menos parecido com esse seu plano de aula também. E como as aulas estavam ficando bem maçantes, né, todo o nosso arquivo ele está na página do Instagram, né, que é o @pecgufba, 2020. E tem muito trabalho lá, porque todos os projetos eles são feitos de maneira em que todos esses alunos e alunas eles têm que de certa forma pôr em prática e vivenciar a prática imerso na sociedade, né? Então, como esse ano não teve como, né, a gente se expor, então todo o nosso resultado foi postado no Instagram. E aí, eu assistindo na Rede Globo uma minissérie da Hebe, eu assisti ao filme, eu disse: "Ah, não". Então a gente já tinha trabalhado vários temas, vários projetos. Foram 25 projetos ao longo do curso, produções narrativas, letramento digital. E aí o que aconteceu? Fizemos recitais. Né? E aí, o que aconteceu? Vamos fazer uma roda de conversa com esse filme Hebe. Quem está assistindo a minissérie? Ah, eu não tô porque eu não tenho televisão, é Globoplay. E aí, disponibilizei o filme, né, para eles, em português, já estavam bem avançados, assistiram. E no dia, contou com a observação também da turma de estágio 2, né, a turma que está se formando agora. E foi riquíssimo. Esquecemos a Hebe, mas é estrela, né? Realmente amo, adoro aquele filme. Vou assistir novamente, quero assistir a minissérie também. Mas, gente, foi incrível. Alguns deles pescaram, né, dos nossos temas já trabalhados, como gênero e diversidade, né, doenças infectocontagiosas, como a situação da AIDS, que foi o cabeleireiro dela, amizade. Questão de condição social, que ela já foi pobre, né? Eu nunca imaginei isso na vida. E eles também que não conheciam. Nossa, a gente nunca imagina que um artista, um cantor, um ator já foi pobre. Para todo mundo, a gente acha que todo mundo já foi, sempre foi rico. A questão da violência doméstica contra a mulher, né? Temas como. Ai, gente, foram tantos, foi riquíssimo. A gente ficou 2 horas e meia. Uma aula que de início começamos online em março com 1 hora. E a gente fica até 3 horas de relógio toda semana, né? Todos os dias, praticamente. E nessa aula, nessa roda de conversa, foram temas que eles trouxeram como atenção de pais, né? Porque a Hebe tem um filho. Do casamento e o filho viviam aquela vida dele, né? Com a mãe artista, mas ela sempre foi próxima e tinha aquela questão do marido, questão de bebida, né? Tema de temas alcoólicos, né? Juntamente com a violência doméstica. Ai, deixa eu ver se eu consigo lembrar mais. Foi tanta coisa E que o espaço da eu mulher disse. também, né, na sociedade, porque é uma coisa que discute bastante o filme, né? A Hebe queria ser artista, e ser artista naquela época, Deus o livre! E ela tem que lutar muito, né, para conseguir o que ela quer, e todas nós, né? Não que tenha mudado Isso, muito. teve essa temática também, uma questão de uma mulher. Falaram que ela era muito mandona, disse que era igual a mim, é igual a professora Ana, mandona, a professora Ana vai ter um programa e vai mandar na gente. Mas outra Teve essa é questão empoderada, também. não é Ah, agora eles falam, empoderada. Foram condonada, não. Empoderada. super negativos aí. Questão do papel da mulher na sociedade, eu trabalhei essa temática também. Desculpa, gente, minha voz, que eu tô um pouco rouca. Gente, foi tanta coisa. E questão da de televisão, rádio.
E na semana que eu trabalhei isso, era 70 anos da televisão aqui no Brasil. E aí eu lembrei que a gente trabalhou o tema da televisão brasileira, trabalhamos, relembramos que ela passou por várias emissoras, né? Que foi a Band, SBT, a Record, eles lembraram. Gênero e diversidade, já falei, questão de violência doméstica, empoderamento da mulher. Foi lindo e eles, todo final de semana praticamente, eles assistem filmes, sugerem, assistem português. E estão dizendo até que já estão ensinando português para o pai e para a mãe. Eu amo. É, um filme dá para trabalhar muita coisa, porque um filme, como eu falo para meus colegas, assim, ele não tem só um tema, ele tem diversos, e ele perpassa por diversas questões culturais, estéticas, né, da nossa sociedade. Por exemplo, teve um aluno meu, um colega meu, na verdade, que falou sobre aquele filme Hoje Eu Quero Voltar Sozinho. E aí ele fala, ah, para trabalhar gênero e sexualidade, e aí os alunos não querem falar muito disso, tem alguns alunos que são mais tímidos, né? Ai, não querem falar disso. Falei, gente, mas o Hoje Eu Quero Voltar Sozinho tem um outro tema latente ali, muito legal, que é a questão da inclusão nas escolas, né? Que super dá para trabalhar também, sabe? Tem muita coisa, adolescência, diversas coisas que dá para trabalhar. Então, o filme nunca é só uma questão, não é só um tema, ele tem vários. Por isso que o Luiz Nogueira, que fala sobre gêneros, aquele dos manuais, ele fala que justamente o filme, ele não tem só um gênero, ele é atravessado por diversos outros gêneros, né? Porque ele não é só uma coisa, não fala só de uma coisa. Uma produção artística que toca diversas outras questões éticas, culturais. Éticas, estéticas, culturais. É, aí eu ia falar de outro filme também, mas acho que a Dina quer falar. Não, pode finalizar, Maria, finaliza. Não, pode falar depois. Acho que tinha tarefa também, né? Mas acabou virando a discussão. Não, agora é esse momento de discussão mesmo. Agora a gente já está finalizando, já são 11 horas. Tá. E eu até estava lendo os comentários aqui do formulário né, que os professores deixaram para ti. E eu concordo com todos. Digamos que a maioria comentou sobre como essa oficina ajudou a olhar não só o cinema de uma forma diferente, mas como trabalhar o cinema na sala de aula de língua adicional, né? Então, eu acho que eu concordo também. Eu acho que eu saio daqui uma espectadora muito melhor. Já tô louca para olhar de novo A Sociedade dos Poetas Mortos. Né? Então, eu acho que sim, a gente sai daqui olhando o cinema como um objeto estético de uma forma diferente e também de como trazer esse objeto para as nossas salas de aula, né? Então, quero te agradecer muito mesmo por ter compartilhado com a gente a tua trajetória, os teus conhecimentos, porque sem dúvida eles foram muito importantes para as nossas aulas, são muito importantes. E eu quero agradecer a todos que participaram do chat, que participaram das oficinas, porque hoje nós terminamos, né, o nosso ciclo de formação. E fechamos com chave de ouro, né, com a Mariana. E sim, em 2021, algumas pessoas comentando sobre se teremos oficinas no ano que vem. Sim, teremos oficinas. E todos vão ser convidados. A gente envia um e-mail para todos vocês que participaram, firmes aqui até o final, tá? Aguardem, não temos datas definidas ainda, mas sem dúvida, sim, teremos. Agradeço a Mariana, agradeço a vocês. Pessoal, muito obrigada por seguirem firmes aqui conosco. Muito obrigada, pessoal. Mari, um beijo. Muito obrigada. Beijo. É, tinha muito mais coisa para falar, assim, né? Porque é uma caminhada, como a Dina falou, que faz parte da minha vida antes de ser professora, né? Então, minha relação com o cinema é a minha relação como sujeito, assim, né? Amo filme, sou cinéfila e trabalhar com isso nas minhas aulas é, assim, maravilhoso. Ah, eu esqueci, mas eu deixo o meu e-mail para vocês. Se vocês quiserem dicas sobre o que eu. Qualquer coisa. Sobre dicas, conversar e trocar figurinhas, me escrevam, que eu adoro compartilhar as coisas que eu faço. Gosto muito de trabalhar com formação de professores para
para trabalhar com cinema, enfim, então me escrevam que eu não me oponho a compartilhar e conversar e trocar, tá? Outro filme também é o Buck, tu pode trabalhar, né? Eu te disse para é legal tu começar a introduzir curtas com os teus alunos, com esse aluno que tem dificuldade para ver filme em português, porque o curta ele vai ser um momento que ele vai se dedicar àquele filme e depois vai estar tá mais tranquilo. Daí ele vai aumentando o repertório dele, sabe, com os curtas. Outra coisa também que dá para fazer tem começar o primeiro filme que eu coloco na turma de cinema brasileiro é O Menino e o Mundo. É uma animação brasileira, mas que ela não tem fala. Na verdade, ela tem fala, mas é um trabalho que eles fazem de português ao contrário, porque na narrativa você não precisa da fala para compreender o filme. É legal também levar esse filme por ser uma produção brasileira, né? Mas, enfim, como falei, teria muita coisa para conversar, já acabou nosso horário, mas eu agradeço muito, muito, muito a oportunidade de estar aqui com vocês. Foi muito legal, agradeço, eu gosto muito de compartilhar. E muito obrigada, Dina, pelo convite, por estar aqui com vocês, pelo menos dessa forma virtual, né? Total. E eu fui colocando, enquanto tu falava, eu fui colocando alguns links, por exemplo, do livro, do Conexão Eu vi. PPE, para o pessoal assistir os filmes. Eu fui colocando os links enquanto tu falava. Mas eu vou mandar por e-mail para o pessoal também, daí se tiver mais alguns, a gente manda tudo junto. Tá. Tá, eu não mostrei as referências do que eu utilizei, mas aí eu te mando então, Dina, daí tu manda para eles por e-mail, então, as referências que eu utilizei para minha apresentação. Perfeito, perfeito. Gente, Muito obrigada, então. eu só queria pedir, se fosse possível, para que vocês colocassem a todos que disponibilizaram, que é os contatos nas oficinas, colocarem para a gente, mandarem para a gente via e-mail, porque fica mais fácil, porque pegar aqui no chat é meio complicado, né? Então, assim, como a Mariana hoje, outras pessoas que se disponibilizaram a passar conteúdo, a conversar, colocar sobre nas oficinas. Também agradeço demais. Obrigada. Obrigada, Elba. Sim, a gente envia por e-mail para vocês aí, certo? Então, muito obrigada, pessoal. Bom restinho de manhã. Mari, um beijo. Até Beijo, mais. obrigada.